Pessoal, a Ada, apesar de estar caindo menos 3,38% pela métrica da Trading View, está desenhando mais um corpo real comprador. Que se fixou acima da Upper da nuvem. As três linhas do canal de Keltner seguem agressivamente apontadas para cima. Na minha leitura, a próxima parada da Cardano é o estresse de baixo para cima contra essa linha de tendência de alta, que já foi o nosso mais poderoso suporte, mas foi perdido e agora será a nossa mais poderosa resistência. A gente deve encontrar esse patamar dessa LTA aqui lá na confluência com a MM200, lá no patamar de 0.50, 0.51. Na projeção a nebulosidade esverdeada já criou o embrião, já se fixou. Na minha leitura isso aqui vai bater em 0.50, 0.51, formar um pullback e a BTC como deve bater em 70, entre 70 e 73 para estressar e eventualmente romper nessa movimentação facilmente a ADA Pode buscar algo em torno de 0,60. Não subestimem essa altcoin, que tem esse padrão de acumulação longeva, mais explosões espasmódicas. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer Binance Coin, que chegou a namorar algo acima de 600 dólares. Algo Range, Kusama, Avax. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.